Estação, Jesus é condenado à morte. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Ao ver que nada conseguia, mas antes se gerava tumulto, Pilatos tomou água, lavando as mãos na presença da multidão, e disse: Estou inocente do sangue deste homem. É lá convosco. E todo o povo respondeu: Caia o seu sangue sobre nós e sobre os nossos filhos. Soltou-lhes então Barrabás, e a Jesus, depois de o ter mandado açoitar, entregou-o para ser crucificado. Jesus mantém-se em silêncio na hora da condenação. Nenhuma queixa, nenhuma desculpa. O seu sangue cai sobre nós e sobre todos os homens, não para nos acusar, mas para nos lavar dos nossos pecados. Oremos. Senhor Jesus, por fidelidade à tua missão, aceitas a morte, caminhando atrás de ti, pelo caminho da cruz, concede-nos a força de nos mantermos também fiéis à nossa tarefa de homens e de cristãos. Dai-nos a fortaleza necessária para enfrentarmos os sofrimentos e as incompreensões com amor e paciência, lembrando-nos do teu silêncio divino. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
da estação. Jesus é carregado com a cruz. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Os soldados levaram-no para dentro do pretório e convocaram toda a corte. Revestiram-no de um manto de púrpura e cingiram-lhe uma coroa de espinhos que haviam tecido. Depois, começaram a saudar: Salve, ó Rei dos Judeus! Batiam-lhe na cabeça com uma cana, cuspiam-lhe e, dobrando os joelhos, prostravam-se diante dele. Em seguida, depois de o terem escarnecido, levaram-no para o crucificarem. Na cruz de Jesus estão os nossos sofrimentos. Ele carrega os nossos pecados e os crucifica consigo. Carregar a nossa cruz é seguir a Cristo, lutando contra o egoísmo e todos os males, na busca constante da libertação que nos torna semelhantes ao Filho de Deus. Oremos. Senhor, também eu quero abraçar generosamente a minha cruz de cada dia. Quero aceitar a cruz das exigências da vossa lei, a cruz da minha vocação cristã, vivida com seriedade, a cruz do meu trabalho, a cruz dos meus limites e dos limites dos outros. Ajudai-me, Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus cai pela primeira vez. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Foi castigado pelos nossos crimes, esmagado pelas nossas iniquidades. O castigo que nos salva pesou sobre ele. Fomos curados nas suas chagas. O Senhor carregou sobre ele a iniquidade de todos nós. Foi maltratado e resignou-se. Não abriu a boca, como cordeiro levado ao matador. Uma queda é sempre humilhante, mas é também o momento para retomar o caminho com mais coragem. Jesus ergue-se e continua convidando-nos a levantar-nos dos nossos pecados e dos nossos fracassos. Oremos. Na vossa queda, Jesus, encontramos a força para não desanimar. Na nossa vida, tropeçamos em mil dificuldades cotidianas e de todas elas, precisamos nos erguer para continuar o caminho em vossa direção. Ajudai-nos, Senhor, a não ficar no chão e a lembrarmos da vossa misericórdia e da vossa coragem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Thank you.
quarta estação, Jesus encontra a sua mãe. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Simeão disse a Maria, sua mãe, este menino é para muitos em Israel motivo de ruína ou salvação. Ele é sinal de divisão entre os homens para revelar os pensamentos escondidos de muitos. Uma grande dor, como golpe de espada, trespassará a tua alma. Maria participou intensamente de todos os acontecimentos da vida de Jesus, seu filho. Neste momento em que ele percorre o último caminho, ela está presente. Mãe e filho obedecem à vontade do Pai com confiança e amor. Oremos. Maria, Nossa Senhora e Nossa Mãe, pela indiferença egoísta com que tratamos Jesus, misteriosamente presente em cada pessoa, especialmente naquelas que sofrem, pela espada de dor com que trespassamos o vosso coração com os nossos pecados, pelo nosso apego à mediocridade que nos leva a inutilizar os frutos da paixão de Cristo, alcançai-nos de Jesus perdão e misericórdia. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Jesus é ajudado por Simão de Cirene. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Quando o levavam, obrigaram um homem de Cirene, chamado Simão, que vinha do campo, a levar a cruz de Jesus às costas e a seguir atrás dele. É necessário que alguém ajude o condenado a carregar a cruz, porque ele não tem mais forças. O escolhido é Simão, o cireneu. O Filho de Deus precisou de auxílio. É difícil reconhecer que precisamos de alguém. Quando o fazemos, nos sentimos pobres e necessitados. Deixar-se ajudar é mais difícil do que prestar ajuda, mas é uma realidade que o próprio Filho de Deus viveu. Oremos. Senhor, aqui estamos a pedir perdão e misericórdia pelo nosso egoísmo que nos leva a pensar só em nós, pela nossa cobardia que nos impede de ser prestáveis, pela nossa miopia que nos torna incapazes de ver quem sofre, pela nossa preguiça que nos mantém inativos. Senhor, perdoai-nos e ajudai-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
sexta estação, Jesus imprime o seu rosto. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Vimo-lo sem beleza, sem brilho, sem aparência amável, objeto de desprezo e escárnio da humanidade, homem de dores, experimentado no sofrimento. Eu não resisti, ofereci as minhas costas àqueles que me feriam e a minha face àqueles que me arrancavam a barba, e não furtei o meu rosto aos ultrajes e aos escárnios. O rosto desfigurado de Jesus atrai a atenção dos espectadores. Para alguns, ele causa compaixão. Outros o rejeitam. O rosto de Jesus, ainda hoje, continua desfigurado no pobre, no doente, no desamparado, e causa compaixão e rejeição. Para nos aproximarmos dele, devemos lutar contra o respeito humano que nos torna cobardes e vencer este comodismo e preguiça que nos leva a fugir de tudo o que nos pede esforço. Oremos. Senhor, temos medo de descobrir-vos nos irmãos que sofrem, porque é incômodo e exige muito amor. Senhor, vossa coragem e vosso amor estejam em nós, para que não tenhamos medo de limpar-vos o rosto e reconhecer-vos nos nossos irmãos mais necessitados. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Estação, Jesus cai pela segunda vez. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Ele, quando o insultavam, não insultava, e sofrendo, não ameaçava, mas se entregava àquele que julga com justiça. Ele que suportou os nossos pecados no seu corpo, sofrendo o madeiro a fim de que, mortos para o pecado, vivéssemos para a justiça. Pelas suas chagas fomos curados. O peso que esmaga Jesus não é só a cruz. São séculos de história, são milhões de homens que pesam em seus ombros. Ele não resiste e cai por terra. Confunde-se com o pó. Mas é necessário levar a história e os homens que a construíram até ao Calvário. Ele ergue-se e prossegue. Oremos. Senhor, temos uma parte na cruz que carregais, no peso que vos esmaga. É preciso recomeçar o caminho com humildade todas as vezes que for necessário. Recorrer ao sacramento da reconciliação e à oração, levantando-nos prontamente depois de cada infidelidade. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Thank you.
oitava estação, Jesus consola as santas mulheres. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Seguia Jesus grande massa de povo e mulheres que batiam no peito e se lamentavam por ele. Mas Jesus voltou-se para elas e disse-lhes: Mulheres de Jerusalém, não choreis por mim, chorai antes por vós mesmas e pelos vossos filhos. Jesus esquece-se do próprio sofrimento para consolar aqueles que choram por ele. Às piedosas mulheres, ele dirige uma palavra de carinho e compaixão. Compadecer-se é participar no destino que atinge os outros. Participar da dor e da alegria do próximo é o comportamento habitual de Jesus. E nós somos convidados a imitá-lo. Oremos. Perdoai-nos, Senhor, porque nos fechamos em nossa casa com as nossas alegrias e os nossos sofrimentos e não participamos da vida de nossos irmãos, alegrando-nos e sofrendo com eles. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus cai pela terceira vez. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Meu Deus, por que me abandonaste? Eu sou um verme e não um homem. A vergonha do gênero humano, a escória do povo, todos os que me veem riem-se de mim. A sua boca escarnece e abanam a cabeça, dizendo: Confiou em Deus que o venha a libertar. Mais uma vez, Jesus cai sob o peso da cruz. A cruz agora tem o aspecto da solidão. Jesus está só. Sente-se abandonado pelos seus amigos. A mãe está aí, mas não pode fazer nada. É necessário chegar até o fim. Levanta-se, já sem forças, dirige-se para o topo do monte, agora já bem próximo. Oremos. Jesus, quando somos incompreendidos no que fazemos, temos a tentação de deixar tudo. Ficamos mudos, sós e tristes diante de Deus, em vez de recorrermos a Ele. Nestes momentos, Senhor, recordai-nos a solidão da vossa última queda e o esforço que fizestes para levar a cruz até o fim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Thank you.
sétima estação, Jesus é despojado dos seus vestidos. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Ao crucificarem Jesus, os soldados ficaram-lhe com as vestes, das quais fizeram quatro lotes, um para cada soldado, e ficaram também com a túnica. A túnica era sem costura, tecida de alto a baixo como um todo. Disseram, pois, entre si, não a rasguemos, vamos antes tirá-la à sorte para ver de quem será. Assim se cumpria a escritura, repartiram entre si as minhas vestes e tiraram à sorte a minha túnica. Jesus foi perdendo tudo, a liberdade, a fama, os amigos, a mãe, e agora tiram-lhe as roupas. Ele é verdadeiramente o pobre, aquele que nada mais tem. A humilhação, as zombarias, as risadas são aceitas em silêncio. Jesus expia agora todas as faltas de respeito pelos homens e mulheres criados à imagem e semelhança de Deus. Oremos, Senhor Jesus, vendo-vos nu, sem nada, pensamos no apego às coisas que possuímos, apego às pessoas, aos amigos, ao dinheiro, aos bens e à fama. Ajudai-nos, Senhor, a partilhar os meus talentos, o meu tempo e as minhas capacidades. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus é crucificado. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Levaram Jesus a um lugar chamado Gólgota, que quer dizer caveira. Quiseram dar-lhe a beber vinho com mirra, mas Jesus não aceitou. Em seguida, pregaram-no numa cruz. Eram 9 horas da manhã quando o crucificaram. E crucificaram 2 ladrões juntamente com ele, um à sua direita e outro à sua esquerda. Jesus abraçou e carregou a cruz, instrumento de salvação. Agora, ela se torna parte da sua vida. Ele mesmo é a cruz elevada entre o céu e a terra, laço de união entre Deus e a humanidade. Oremos. Senhor, perdoai a nossa insensibilidade perante os sofrimentos dos outros, o nosso silêncio covarde perante os atentados contra a dignidade humana, as nossas faltas de respeito ao vosso Filho, presente em cada pessoa que encontramos no nosso caminho. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Thank you.
12ª estação, Jesus morre na cruz. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Sabendo que tudo estava consumado, e para se cumprir a Escritura, Jesus exclamou: tenho sede. Estava ali no recipiente cheio de vinagre. Prenderam a uma vara uma esponja embebida em vinagre. E Jesus disse: tudo está consumado. E, inclinando a cabeça, expirou. Jesus morreu. Sua última lembrança foi para aqueles que o martirizavam, implorando o perdão de Deus. A obra está completa. Pode entregar nas mãos do Pai a humanidade redimida. Deu tudo. Tempo, suor, palavra, amor, sangue, a mãe, a vida. Nós vivemos porque Jesus morreu. Oremos. Senhor, hoje, contemplando a cruz, não chegamos a entender o que ela significou para vós. Angústia, medo, sofrimento e, ao mesmo tempo, um amor infinito, porque a cruz abriu as portas da vida para nós, vossos irmãos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus é descido da cruz. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Os judeus pediram a Pilatos que se quebrassem as pernas dos supliciados e fossem retirados. Os soldados vieram e quebraram as pernas ao primeiro, depois ao outro que tinha sido crucificado com Jesus. Ao chegarem a Jesus, como o viram morto, não lhe quebraram as pernas. Mas um dos soldados trespassou-lhe o lado com uma lança, e logo saiu sangue e água. José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, embora oculto por medo dos judeus, pediu licença a Pilatos para levar o corpo de Jesus. Jesus está morto. O seu coração foi traspassado por uma lança. Como todo o condenado, o seu corpo devia ser jogado na vala comum. Mas um amigo, José de Arimateia, enche-se de coragem e pede o corpo. Tira-o da cruz e o coloca nos braços de Mãe Maria. Oremos. Senhor, são poucos os que vos acompanham nesta hora dolorosa. São aqueles que venceram o medo pela fé e pelo amor. Ajudai-nos a estar sempre presente onde vós estáis presente, no pobre, no sofredor e no aflito. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
14ª estação, Jesus é colocado no sepulcro. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. José de Arimateia veio então tirar o corpo de Jesus. Veio também Nicodemos, aquele que antes tinha ido de noite ao encontro de Jesus. Trazia uma mistura de mirra e aloés com cerca de 100 libras. Pegaram, pois, no corpo de Jesus e envolveram-no em ligaduras com os perfumes, como é costume entre os judeus sepultar. No local onde Jesus tinha sido crucificado, havia um jardim. E no jardim, um túmulo novo, no qual ainda ninguém fora depositado. Foi, pois, aí que, por causa da preparação do sábado e por o túmulo ficar perto, depositaram Jesus. Jesus é deixado no sepulcro, grão de trigo que, ao morrer, produz vida e, ao ser enterrado, rompe o chão e cresce. A tristeza invade o coração dos últimos amigos, mas neles vive também a palavra de Jesus e as suas promessas. Oremos, Senhor, a fé sustentou vossa mãe e vossos últimos amigos, dava-lhes coragem de olhar para vós morto e ter certeza de que ressuscitarias. Senhor, dai-nos esta fé que espera contra toda a esperança. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pelas intenções do Santo Padre. Pai nosso que estás no
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração final. Senhor Deus, vós quisestes que o vosso Filho sofresse por nós o suplício da cruz, para nos arrancar o poder do inimigo. Fazei com que os vossos servos alcancem a graça da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Amém.